Olá, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe seu corretor do Brasil, né, gente? Hoje eu quero te mostrar um sítio maravilhoso na cidade de Itati, litoral norte do Rio Grande do Sul. São 5 hectares, mata atlântica, preservação permanente, um lugar paradisíaco, exuberante pela sua natureza, pela parte silvestre, exótica. E, gente, além de tudo isso, ele está com um ótimo preço, R$350 mil, estuda receber carro, estuda receber imóvel aqui no litoral. Dá uma olhada nesse belo imóvel que eu separei para você. Você que gosta de natureza, você que gosta de paz, barulhinho do rio, olha que maravilha, meu caro. Aqui, esse lugar é um paraíso para você que procura algo para descansar aqui no nosso litoral norte. Apenas 40 minutos do centro de Capão do Canoa. Vamos conhecer comigo? Chega mais! Gente, esse belo sítio conta com um sobrado de 90 metros de área privativa mesclado entre madeira nobre e alvenaria. Dois dormitórios, um banheiro, abrigo para dois carros. Ele tem praticamente 1.500 metros de área plana, 250 metros na beira do rio. Ele faz fronteira, ele é lindeiro da RS aqui, que é a Rota do Sol, famosa Rota do Sol. Ele está a poucos quilômetros de um supermercado, das fruteiras, até do mirante, como você pode estar vendo aqui. E além disso, gente, a entrada do sítio até o asfalto são apenas 1,3 quilômetros de chão batido. Está localizado a 60 quilômetros do centro de Capão da Canoa, a 40 quilômetros de Capão, né, ali em Capão Novo. E você pode estar desfrutando de várias coisas que só tem aqui. Aqui é chamado Arroio Rio Carvalho, porque aqui tem árvores de carvalho que são essenciais, são muito boas para ajudar a combater a próstata, o câncer. Nós temos aqui bergamoteiras, goiabeira, nós temos laranjeiras, nós temos araucárias lindas, maravilhosas. Nós temos aqui no sítio também, gente, a fruta do conde. Você que não conhece, fruta do conde, pesquisa, é maravilhoso, muito gostoso, saboroso. E o sítio está com uma ótima condição de pagamento, apenas 350 mil e estuda receber imóvel e carro com parte de pagamento. Vamos conhecer, sem mais delongas, vamos lá conhecer? Gente, olha que paraíso aqui, eu estou no meio aqui do rio, tá? Um rio de águas cristalinas. Um rio que é retirado aqui, a água mineral de Itati. Um detalhe importante é que esse rio, ele é banhado por várias nascentes. Inclusive, o nosso sítio aqui que está vendo, tem uma nascente natural, uma cascata lindíssima, maravilhosa, que nós vamos ver no final do vídeo. Além disso, eu quero dizer para vocês que esse sítio é muito lindo, porque exibe uma diversidade de animais. Já foram vistos, fotografados aqui, cervos, javali, bugio, que é aqueles macaquinhos, coati, além de uma exemplar maravilhoso de pássaro silvestre. Tem um lugar aqui profundo que você pode pescar, inclusive o sítio faz quase 300 metros banhando aqui o terreno aqui desse lindo, maravilhoso espaço, que também você pode ver um campo de futebol. E sem mais delongas, eu quero te mostrar detalhe por detalhe. Esse vídeo é diferente, vamos explorar a mata. Chega aí comigo, vamos lá! Então, gente, seja bem-vindo então ao tour completo desse sítio maravilhoso que eu quero te mostrar. Tá escutando um barulhinho aqui então do rio, da água?
O rio tá aqui, tá, gente? Ali tá passando o rio ali. Eu tô na porteira, aqui na entrada. Como é que fala aí? Portão, porteira, né? Como é que fala a sua cidade? Olha só, gente. Aqui é a entrada do sítio. Bem-vindo, então, ao sítio que pode ser o seu lugar de descanso, seu paraíso. Esse sítio aqui, ele tem um nome. O nome dele é Zabede, Sítio Zabede. Um sítio de um amigo nosso. Estamos ajudando ele a vender, tá bom, gente? E é lindo. Quem gosta de natureza, quem gosta de paz, tranquilidade, vale a pena você acompanhar esse tour, você vai se apaixonar, tá bom? Então, aqui é a entrada do sítio, aqui já tem uma figueira centenária. Olha que linda, gente, ó. Natureza aqui é o charme deste imóvel. Ali tá a nossa amiga Cleide, tá? A galinha da vizinha. Ai, ai, tô brincando, gente, ó. Pedras enormes. Até, inclusive, no rio ali, tem pedras de mais de 5 toneladas. Lindíssima para você fazer aquela selfie maravilhosa de inverno nas amigas, sabe? Então, vamos lá conhecer. Aqui na entrada, tá, gente? Nós temos também mais duas goiabeiras. Aliás, tem várias goiabeiras, então tem muita goiaba aqui. Um balanço de pneu clássico, né? Quem é do tempo do balanço de pneu, da patente. Aqui não tem patente, tá, gente? Mas tem balanço de pneu. Nós temos aqui as nossas amigas tão fracas ali, mas não tão gritando tão fraco, porque tão forte. Já almoçaram. Campo de futebol, meu cara, olha só pra você, tá desfrutando aqui daquele golaço maravilhoso que você pode fazer, a bola vai pro mato toda hora, toda vez, mesmo você acertando o gol, o rio tá ali atrás, tá, gente? Deixa eu te mostrar, o sol se põe ali e o sol nasce aqui, como o imóvel é no meio de duas montanhas, dois morros altos aqui, tá, gente? Ali já é o vizinho, tá? Então aqui vai pegar sol a partir de umas 8h30, 9h e pega sol praticamente o dia todo. E de tarde então é maravilhoso. Eu tô filmando o imóvel agora, são 11 horas da manhã, tá bom, gente? E eu quero te mostrar mais detalhes desse lindo imóvel. O campo de futebol tá aqui. Para você ter uma ideia, o imóvel tem 5 mil metros, tá? Ele tem 300 metros quase de rio, que é a orla do rio aqui, tá? Aqui do lado. E ele sobe, gente, até lá em cima, vai embora lá. E lá ele termina na Rota do Sol, na entrada do primeiro túnel. Quem conhece o primeiro túnel? Quem conhece o túnel? Você tá vendo o túnel aí? Exatamente esse túnel, na primeira entrada termina. E lá nós temos um espaço maravilhoso, que inclusive você pode estar alugando para publicidade, tá bom? É uma outra oportunidade de ganhar dinheiro. Sem falar que dá para fazer aqui tranquilamente... dá para você fazer um espaço aqui para camping, né? Alugar, tem muito espaço. Nós temos aqui quase 1.500 metros de terreno plano aqui. Olha só, tão famosa, então no YouTube, né? Estão aparecendo para o mundo todo. Aí está o cascudinho, essa é a viatura para andar nesses lugares. Chamo de cascudinho. Aqui está o sobrado, o imóvel. Antes de entrar nele, deixa eu te mostrar aqui, gente, ó. A gente tem uma cancha de bocha, tá? O pessoal tá cortando a grama aqui. Eles até, inclusive, pararam para me filmar, para vocês verem o sítio. Olha como vocês são privilegiados, né? Olha que linda a borboleta azul, gente. Olha que linda. Maravilha, né? Linda, linda, linda. Olha só, vou filmar ela aqui. Ver se ela para. Bom, é sua, tá junto no pacote, tá? Ó, cancha de bocha, é só colocar um saibro, então... O pessoal tá arrumando aqui, vai limpar, tirar a grama. Olha o barulhinho do rio, ó. Maravilhoso, né? Mais goiabeira ali, mais goiabeira ali. Aqui nós temos outra figueira centenária. Eu vou te mostrar o chalé. É um imóvel simples, humilde, para quem gosta de simplicidade, tá, gente? Ele é um imóvel aconchegante, mas é um imóvel simples, tá? Não é uma casa de 8 milhões, que nem eu tô acostumado a fazer. É um imóvel diferente. É um chalé diferenciado. E se você, meu caro, tem condições de fazer uma casa top aqui, esse é o lugar. Eu faria um sobradão top aqui com sacadas suspensas, com vista. Limparia isso aqui, faria um deck de fora a fora, na beira do rio. Ia ficar maravilhoso. Olha só a vista que a gente tem aqui, gente, ó. Olha que céu bonito. Lindo demais, né? Olha só, gente. Então, vamos entrar aqui no imóvel, no sobrado. Eu quero te mostrar, tá? Ele tem uma varanda aqui. Vou entrar aqui. Ó. Então, esse é o chalé, tá, gente? Que contempla as benfeitorias
do sítio, tá bom? Aqui uma sala de estar, sala de jantar, fogão a lenha aqui, tá, gente? Fogo, forno, micro, tudo ali, a geladeira, armários. O banheiro do imóvel tá aqui, o banheiro, ó. Só colocar o azulejo, quem quiser, na parede, né? Então, vale a pena aqui, então, o banheiro. E eu quero te mostrar, então, os dormitórios lá em cima. Olha que legal, gente. Uma coluna aqui no sobrado. É um tronco de uma árvore, ó. Bacana, hein? Show de bola. E tudo que tá aqui fica, apesar de ser coisa simples, fica tudo aqui, tá bom, gente? Deixa eu te mostrar, então, vamos subir aqui a parte dos dormitórios, tá bom? Vamos lá. Você que gosta de natureza, você, biólogo, pesquisador, amante das áreas de preservação permanente, pesquisador, olha aqui, esse móvel para você. Aqui tem um dormitório, beliche, cama de casal no cantinho lá, guarda-roupa sob medida aqui. Ó, aqui a gente tem uma sacadinha, olha que linda sacadinha, vista então para o campinho de futebol. E aqui à minha esquerda nós temos o segundo dormitório, que é o maior, é o dormitório de casal, vamos dizer assim, ó. É um sofá aqui, outra cama de casal ali. Nós temos a nossa amiga ali, não vou mexer com ela, ela é brabíssima. Vamos dar um oi pra ela aqui. Tudo bom? Olha, rapaz, tem que cuidar. Essa é muito braba, né? Deixa eu só perguntar uma coisa pra ela aqui, olha só. Ô, Thalita. Você vai dar desconto nesse imóvel? 50 mil desconto. Agora. Oh. Ah, não quer dar desconto, gente. Ó, ó, aqui a sacada do imóvel, gente. Um terracinho aqui. Olha que lindo, ó. A sacadinha. Olha, cara, você quase alcança. Quase. Não, aliás, você alcança. Da sua sacada, olha que legal. Você alcança as goiabas da sua sacada. Lindo, né, gente? Campo futebol, vista aqui pra montanha. Gente, você tem que ver no frio, no inverno. Caiu neve aqui o ano passado, ficou tudo branquinho. Cara, ficou um estilo europeu, assim, maravilhoso, cara. É muito lindo a natureza aqui no nosso Rio Grande do Sul, no nosso litoral. Gente, deixa eu te mostrar. Tem uma goiaba aqui. Ah, não vou conseguir pegar. Tá ali, ó. Ah, se eu largar a câmera... Vamos ver se eu consigo pegar ela pra você. Olha só. Oh, meu Jesus, tomara que minha câmera não cai. Aqui. Vamos lá. Olha só. Dá pra pegar a goiaba, gente? Aqui da sacada. Não deu. Dá pra pegar a goiaba da sacada. Não vou correr de derrubar minha câmera, tá? Gente, esse imóvel tá à venda. É lindo, lindíssimo. Eu quero te mostrar agora mais uns pedaços aqui de alguns vídeos que eu fiz aqui no sítio, e eu quero finalizar com a visita que eu fiz à cascata particular desse imóvel. Vamos lá conhecer ela comigo, então? Vamos lá? Chega aí, então. Vamos lá. Gente, olha só, chegamos aqui então na cascata aqui do sítio, cascata particular. Ela tem tranquilamente aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Vou pular aqui. Ela tem tranquilamente 20 metros de altura. Olha o barulhinho, só o barulhinho já traz uma paz, né? Olha só, ela tá um pouco assim rasa porque não choveu muito. Quando chove bastante, a água vem aqui assim, onde é que eu tô. Tudo isso aqui enche de água. Cascata, uma nascente natural que passa dentro da propriedade. E ela continua aqui e vai em direção ao rio, então, ó. Aqui, na verdade, na escritura é a parte, então, que faz divisa do terreno. Lembrando que são 5 hectares. Olha que paredão lindo, gente, ó. Eu estou aqui no final da tarde. Eu tenho que ver isso aqui um dia quando chove bastante. Enche tudo isso aqui, fica lindo. Fica um
uma parede branca maravilhosa. Lembrando, tá, gente, isso aqui é água potável, água natural. Ela tá um pouco marrom assim porque tem pouca água, mistura o barro um pouco com as pedras, tá bom? Essa aqui então é a parte da nossa cascata e eu quero te agradecer por ver o vídeo até aqui. Muito obrigado. Se você tiver interesse, se você gosta de natureza, entre em contato agora com um de nossos corretores e vem conhecer pessoalmente esse imóvel diferenciado, tá bom? Um abraço, meus queridos. Até mais. Deus abençoe. Tchau.